Fala galera que assiste o meu canal, tudo bom com vocês? Fernando Queiroz aqui. E esse é o canal Um Motorista Qualquer. Pessoal, tô aqui ó, embaixo do meu busãozinho aí, do Volarezinho. Que acontece? Eu subi ele na rampa aqui, nessa rampinha aqui que a gente tem na escola. Tô na escola aqui ó. Tá aí, é a escola na qual eu trabalho. Eu subi nessa rampa aqui pro seguinte: essa noite eu escutei um barulho diferente na zoada do ônibus, né? E aí agora de manhã esse barulho tava mais alto, e quando eu uso o freio motor, aí ele tava, o barulho do freio motor tava bem diferente, né? Mais alto. Eu falei, rapaz, o que pode ser? Aí o outro motorista que vem mais eu, que é o que divide a linha lá, que ele faz no mesmo sentido que eu, e lá na frente ele entra em outro galho, né? Um galho bem grande lá, é a outra linha. Aí dali pra cá ele vem comigo. Ele falou pra mim assim, rapaz, tá diferente o barulho mesmo. Eu falei, tá, alguma coisa tá acontecendo. Vou chegar lá, apanhar na rampa o ônibus, e vamos ver o que que é, o que que pode ser. Põe na rampa aqui pra mim conseguir descobrir. Eu já tô aproveitando já pra ver tudo, né, pessoal, que pode ser que tá com defeito. Tô vendo que tem um vazamentinho aqui, ó. Esse vazamentinho aqui de óleo é esse retentor. Esse retentor não aguenta. Esse retentor já foi trocado e é dos dois lados, tá? Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra você. Ó. Esse retentor não aguenta rodar. Pensa nos retentorzinhos vagabundo. E são retentores os melhores que tem aí, né? Aí que acontece, ó, tô com um vazamentinho bem aqui também. Retentor também, tá? Esse aqui eu já vou passar pro nosso mecânico lá, que essa daqui provavelmente ele vai saber já desse vazamento. Então, nesse caso aqui, eu tô com esse vazamentinho aí. Qual é o procedimento? Eu chego lá na cidade, chego na cidade, passo pro mecânico e ele confere o óleo. Eu vou pedir, né, para ele conferir o óleo desse diferencial aqui. Que é o diferencial da tração. Porque é aqui, ó, o bujãozinho para conferência do óleo. Eu tinha que desparafusar isso daqui e fazer a conferência do óleo, do nível do óleo desse diferencial. Mas podem ver que não tem como, não tem acesso com chave aí. Aí lá na oficina eles montam, bolam uma estratégia lá e eles vê o que eles podem fazer para verificar o nível do óleo desse diferencial. Por isso que eu não consigo verificar, tá? Senão eu mesmo verificaria aqui. Esse nível desse óleo aqui, ó, ele tem que estar, ó, esse aqui é o diferencial, o eixo, né, do diferencial, e esse é o diferencial em si. O que acontece? O nível desse óleo aqui, ele tem que estar aqui, ó. Quando desrosqueia esse parafuso aqui, saca fora ele, eu chamo de bujãozinho, né? O óleo ele tem que estar rente com isso aqui, tá? Ele não vai derramar, mas também ele não pode estar muito baixo. Ele tem que estar rentezinho aqui. Você desparafusou isso daqui, olhou aqui dentro, você tem que enxergar o óleo, entendeu? Bem rentezinho aqui. Aí ele vai estar no nível. Pode reparar, ó, que aqui, ó, ele fica certinho, ó o nível, ó, no eixo, entendeu? E se for para esse lado de cá, ó, daqui vir reto aqui, ó, para cá, ó, tá, bem dizer, um pouco para baixo do meio do eixo. O meio do eixo é aqui, né? Ó, o meio do eixo é aqui. Ele vai estar por aqui. Porque o óleo, o nível desse óleo aqui, o diferencial ele tem que ficar até aqui, né? E aqui ele tem que entrar um pouquinho de óleo para vir para a ponta do eixo, entendeu? Para trabalhar durante a extensão do eixo inteiro. Positivo, pessoal? Então eu vou pedir para eles conferir esse óleo aí só por conta desse vazamentozinho aqui, né? Mesmo que nós não trocamos esse retentor, mesmo que não troque esse retentor, só conferir o óleo, como que é um vazamento de pouca coisa, conferir o óleo, tem óleo, legal, tá tranquilo. Se não tiver óleo, completar de óleo e aí trabalhar de novo, beleza?
Então o que que acontece? Eu ponho na rampa para mim ver o barulho. Já percebi isso daqui. Agora já posso passar para ele lá pra gente ver o que que faz aí, né? E o barulho, o que que é o barulho? Acabei de perceber aqui, ó. Aqui é o sistema do freio motor, né? Cadê? Ó, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ó, esse sistema aí é o do freio motor, tá? Quando eu aciono o freio motor lá, essa pistãozinha aqui trabalha. Ele vem pra frente. Quando eu tiro o pé e piso no freio, tiro o pé do acelerador, piso no freio, esse aqui vem pra frente e aciona o freio motor aqui. A borboleta fecha e aciona o freio motor, tá? Deixa eu ver se eu pego um ângulo melhor pra vocês verem. Ó, e aqui tá o problema. Rachou esse cano do escape, tá? O freio motor é ali, ó. Espero que esteja dando pra vocês verem bem aí, tá, pessoal? Freio motor. E aqui é onde é o problema, aonde rachou. Por isso que tá dando barulhão. Não sei se foi um desencaixe ou sei lá o que que foi, mas olha, rachou. E eu vou ter que tomar muito cuidado, porque isso aqui pode cair. Apesar de não ser tão simples assim para cair, mas quando mexe aqui nele, ó, mexe tudo lá. Então hoje eu já passo pro mecânico isso aí. Vou mandar um áudio para ele agorinha, já falando, para amanhã ver se ele consegue mexer. Se ele não conseguir mexer amanhã, quando ele conseguir essa semana, na semana que vem, eu já venho com ele já mais ajeitado, né? Então é isso aí, pessoal. Por isso que é importante você sempre entrar debaixo do veículo que você trabalha, beleza? Verificar bastante essa questão aí. Vazamento, prestar bastante atenção como que tá. Se não tiver vazamento, tranquilo, mas uma vez por semana, uma vez por mês pelo menos, você entra debaixo do seu veículo aí. Na verdade, o certo é uma vez por semana, né? Você olhar, ver certinho, porque todo dia você tá andando aí, pode ser que dê alguma coisa e você não percebeu. Então pelo menos uma vez por semana, se você olhar bem, você evita muito o transtorno positivo. Então é isso aí, esse daí é o detalhe que vai ter que arrumar aí. Aí tá dando um barulhão muito feio. E eu notei aí que tá meio mole agora, né? Balanguei ali, notei que tá meio mole. Então eu vou ver se a gente ajeita logo isso aí pra não danificar mais esse tubo aí do escapamento, beleza? Aí fica um barulhão alto porque, ó, esse aqui é o silenciador. Esse aqui, ó. Esse é o silenciador. E o quebrado tá ali. E esse é o silenciador. Quebrado tá para trás do silenciador. Tá para trás do silenciador. Então fica um barulhão muito alto. Positivo? Aí eu vou passar para eles, vamos ver o que eles podem fazer. E depois que tiver arrumadinho, ajeitadinho, se eu conseguir subir na rampa mais uma vez aqui, eu já mostro para vocês aí ajeitado, beleza? E nós vamos ficando por aqui. É isso aí. Ó, você que tem interesse de não sabe como que funciona e quer saber como que é mais ou menos o sistema do 4x4, ó, aqui atrás é normal, tá? Diferencial comum, certo? Aí vem o cardan. Ó, presta atenção, ó, deixa eu virar aqui. Cardan, tá? Aí aqui é a caixa de tração, tá, pessoal? Eu não sei exatamente o nome dessa caixa, mas eu chamo de caixa de tração. Se alguém souber exatamente qual é o nome dela, fala aí pra mim, beleza? É aqui que acontece todo o caqueado da tração 4x4. Olha só. O sistema vem direto aqui da nossa caixa de marcha. Essa é a caixa de marcha, tá? Sistema direto, motor
acoplado na caixa de marcha, como um caminhão convencional, e vem a tração para nossa caixa de tração, que é essa caixa aqui. Essa caixa aqui é a caixa de tração, que vem caixa de marcha, cardan que vai direto para a caixa de tração e passa a tração direto o cardan que vai pro eixo traseiro, batatão traseiro, beleza? E aí aqui, quando eu aciono lá em cima a alavanca, é a alavanca de tração, esse sistema aqui, ó, que vai fazer a mudança aqui para tracionar. Ó o homem aí, ó, Danielzão, broto. Aí quando eu aciono lá, faz o sistema de tração e esse cardan aqui passa a funcionar, dando a tração para esse diferencial aqui da dianteira. Positivo. E é basicamente isso aí. Mais ou menos assim que funciona. Para você entender um pouquinho, é isso aí. Desse jeito. Não é, Daniel? Você é nosso parceiro, Daniel. Rapaz, você no sol aí ficou quase invisível. É, menino. Esse daí é um dos cabos mais velhos aqui, ó, de contrato da prefeitura. Tem o quê? Uns 5 anos já? Tem, já é o 6º ano. 6º ano de contrato, hein? Todo ano o homem passa ali em 4º, 5º, 3º, 2º. Já passou em 2º já, né? A primeira vez foi em 1º e depois em 3º, 4º. Tá doido, mostrar com o homem é crânio, hã? Galera, mas é isso aí, que Deus em Cristo abençoe todos vocês, fiquem com Deus e falou!